Antes que a história comece, peço que já curta e siga o canal, pois você em breve já dormirá. Bons sonhos. Chamam-me de muitos nomes. Uns me dizem Anubis da Madeira, outros Velho da Margem Sul. Mas no fim, todos sabem quem sou. Sou o barqueiro, aquele que atravessa o Nilo quando os outros dormem, quando o sol ainda não mostrou o rosto e os grilos fazem mais barulho do que os homens. Minha pele é do tom do próprio rio. Já não sei o que é pele e o que é limo, o que é ruga e o que é rachadura de madeira. Meus dedos têm calos que doem só quando não remam. E minha respiração, ela aprendeu a sincronizar com o ritmo da água. Sou velho, muito mais velho do que deveria. Mas enquanto o rio me chamar, eu sigo. Porque o Nilo tem um jeito de sussurrar que poucos escutam. E eu aprendi a escutar, mesmo quando não queria. Tudo começou quando eu era menino. Meu pai também era barqueiro, e o pai dele antes dele. Nós não temos túmulo, temos barco, e quando morremos, dizem, o rio engole a madeira e deixa só o nome boiando. Na aldeia, isso era orgulho, mas para mim, era sentença. Lembro do primeiro dia que remei sozinho. Era ainda criança, mas meu pai havia adoecido. O Nilo não espera menino virar homem, ele disse. Então fui, com medo, com mãos pequenas, com olhos arregalados. E naquela travessia, algo aconteceu. Algo que nunca contei a ninguém. Pelo menos não com palavras. A margem norte estava coberta por neblina, e quando me aproximei, vi 3 figuras esperando. Não falavam, não se moviam, só olhavam. Subiram no barco sem dizer palavra. Eu, apavorado, remei. Mas ao olhar para a água, não vi reflexo, nem sombra. Apenas a madeira, a água e eles. 3 passageiros invisíveis para o mundo, mas pesados como um lamento. Quando chegamos do outro lado, eles desceram, calados. E no lugar onde pisaram, as flores murcharam. Daquele dia em diante soube que meu barco não era só de madeira. Era um lugar entre mundos. Os anos passaram. Fiquei mais forte, mais calejado, mais surdo para o povo e mais sensível para o rio, porque o rio fala e ele me conta quem vai subir, quem vai descer, quem está vivo e quem só finge que ainda respira. Durante o dia transporto cestas de papiro, barro e milho. Levo gente para aldeias vizinhas. Ajudo os sacerdotes a cruzar para cerimônias. Mas é à noite que o trabalho verdadeiro começa. Depois do último pássaro dormir. Depois da última lâmpada ser apagada. Depois que o silêncio vira uma espiral. É aí que eles chegam. Alguns vêm sós, outros em pares. Alguns choram sem som. Outros sorriem sem boca. E nenhum paga com moedas. Pagam com um nome sussurrado. Um segredo. Um arrependimento. Cada um carrega algo. Algo que não pesa nos ombros, mas afunda o barco por dentro. Uma vez levei uma mulher com véu azul. Falava baixinho com o rio, como quem pede desculpas. Ao descer na outra margem, entregou-me um anel de cobre. Era do meu filho. E por que me dá isso? Porque ele me perdoou, mas eu ainda não. Segurei o anel e nunca mais o tirei do bolso. Hoje ele pesa mais que ouro, porque ali carrego a dor que não me pertence, mas que me foi confiada. Outra vez veio um homem sem olhos, só órbitas vazias, mas me encarava com mais intensidade que qualquer outro. Sentou-se na beirada do barco, não falou, não moveu os lábios, mas dentro da minha cabeça ouvi uma frase. A visão é um castigo quando não se quer lembrar. E nesse dia, tirei minha vela dos olhos, remando com olhos fechados até o fim da travessia. Desde então, costumo guiar o barco mais com o ouvido do que com a vista. Às vezes me perguntam, como sabe quem é espírito e quem é vivo?
E eu respondo: os vivos falam demais. Os mortos esperam. Já vi muito. Corpos que desapareceram na névoa. Rostos que mudaram no meio do trajeto. Passageiros que se foram e deixaram atrás de si o cheiro de incenso molhado, o cheiro do luto fresco, mas nunca senti medo. Porque no rio, o medo não boia. Ele afunda. E eu aprendi a flutuar. Eu sei que um dia também serei passageiro e que outro tomará meu lugar. Talvez um menino da aldeia. Talvez ninguém. Talvez o barco afunde comigo. Mas enquanto o sol nascer atrás das palmeiras e o Nilo escorrer como lágrima de deuses esquecidos, eu estarei aqui, no escuro, no silêncio, com o remo entre as mãos e o coração cheio de nomes que nunca foram ditos em voz alta. Uma vez me perguntaram se o rio tem fim. Respondi: tem, mas não como você imagina. Então, como é? O fim do rio não é terra, é lembrança, porque todo o espírito que eu levei deixou algo, uma prece, um eco, um olhar. E quando meu barco estiver vazio pela última vez, o Nilo vai dizer meu nome. E quem escutar vai saber que a travessia continua, mesmo sem mim. Era noite de vento parado, o tipo de noite onde o rio parece estar, escutando. Nem um mosquito, nem um sussurro de palmeira, nem os sapos ousavam cantar. O Nilo respirava fundo, como se aguardasse algo. E eu sentia no casco do barco, no nó dos dedos, na língua seca mesmo, sem sede. Alguém viria, mas não era um alguém qualquer. A margem sul tremia em silêncio, não de terremoto, mas de presença. E então surgiu ele, alto, roupas comuns, pés descalços. Caminhava como os vivos, mas sem deixar pegadas no barro. Boa noite, barqueiro, disse, com voz firme. Boa noite, respondi. Pode me levar à margem norte? Claro. Ele entrou no barco com facilidade. Sentou-se no canto esquerdo, onde os que se vão preferem ficar. Mas algo nele me confundia. Não tinha o silêncio dos mortos, nem o nervosismo dos vivos. Tinha incompletude. Comecei a remar. O barco flutuava suave, mas algo me empurrava para dentro da mente dele. Sim, mente. Porque alguns mortos pensam ainda. Os que partem com contas abertas, com nó na garganta, com saudade fresca, com palavra engolida. Esses continuam pensando. E ele estava lotado de pensamento. Qual seu nome? Perguntei. Sobek-Hotep. Um nome pesado, nome antigo, nome de sacerdotes. Já cruzou o rio antes? Não sei. A resposta me parou por um segundo. Não lembra? Não. Só lembro do cheiro do papiro e de alguém me chamando por um nome que não era o meu. Continuei remando. A água parecia recuar a cada avanço, como se o próprio rio também quisesse respostas. De onde você vem? De uma casa com janelas voltadas para o templo, onde o incenso nunca cessava, onde as mulheres falavam com os olhos baixos e os homens com palavras ensaiadas. Um templo? Não. Era só uma casa, mas parecia templo demais para ser lar. Essa frase me doeu, porque entendi. Ele falava de um lar onde não se vivia, só se obedecia. Chegamos ao centro do Nilo, o ponto onde a água muda de tom, onde o tempo não escorre, mas gira. Ali, ele parou de olhar o horizonte e olhou para mim. Barqueiro, diga, já levou alguém que não queria partir? Já. E o que fez? Rezei. Funcionou? Não. Mas pelo menos o rio soube que eu tentei. Silêncio. Longo. Um silêncio que até o remo respeitou. Barqueiro, posso te contar algo? Pode. Eu fui morto. As palavras vieram sem peso. Fui morto por dentro, antes de morrer por fora. Como assim?
Passei a vida estudando a passagem para o outro mundo, decorando fórmulas, memorizando nomes de deuses, aprendendo como pesar a alma. Mas no fim, esqueci de viver. A água embaixo tremeu, como se o Nilo, em sua sabedoria milenar, reconhecesse a verdade dita em voz baixa. Quando morri, achei que seria leve, que subiria, que cruzaria, que meus rituais me bastariam. E bastaram. Não, porque eu mesmo não me reconheço. As margens estavam perto, mas ele não se mexia. Chegamos, avisei. Não posso. Por quê? Por quê? Porque não quero ser enterrado como quem não foi ninguém. Você foi um sacerdote. Fui o eco de um. Essa frase partiu alguma coisa em mim. Porque entendi. Ele não precisava da travessia. Precisava de escuta. Encostei o remo. Fechei os olhos e deixei que o barco parasse. O Nilo aceitou. E juntos, flutuamos ali, no meio do tudo e do nada. Me diga algo que nunca disse a ninguém. Pedi. Ele respirou fundo. Quando criança, eu queria ser artista. Sorri. Queria pintar templos, escrever canções, inventar nomes para os ventos. Mas meu pai dizia que isso era perda de alma. Que o que não está escrito nos papiros não existe. E você acreditou, por um tempo. Mas sempre que tocava em tinta, sentia que estava mais vivo que nos rituais. Fiquei em silêncio. Barqueiro, posso te fazer um pedido? Sim. Quero que me leve de volta. À margem sul. Não. Aonde então? Ao começo, essa frase me arrepiou, porque o rio não costuma voltar. Mas naquela noite, ele aceitou remar contra si mesmo. E eu fui junto. Voltamos devagar, como se cada metro retrocedido fosse desamarrando um nó antigo. Quando encostamos na margem sul, ele não desceu. Só se ajoelhou no barco. Obrigado. Pelo quê? Por me lembrar que eu queria ser mais que sombra. Ele colocou a mão sobre o casco e sumiu. Simplesmente desapareceu. Sem luz, sem vento, sem estalo. Mas o barco ficou mais leve e no fundo do casco havia uma mancha de tinta azul. Como se ele, enfim, tivesse pintado o próprio nome na água. Naquela noite, a lua parecia um olho cansado, meio aberto, meio fechado, observando o mundo, sem se importar se era sonho ou vigília. O Nilo corria mais devagar, como se respeitasse o sono dos que não dormem mais. Eu já tinha feito 2 travessias, ambas silenciosas, sem sombra, sem nome. Mas algo me dizia que a terceira não seria igual. Cheguei à margem sul. Tudo parecia igual, mas o cheiro do ar estava diferente. Mais doce, como se perfume de flores secas tivesse sido soprado pelo vento. E então vi, sentada na beira da água, uma criança, pequena, de olhos redondos e postura encolhida, roupas manchadas, pés sujos e uma boneca de pano apertada contra o peito. Ela não olhava para o barco, olhava para o rio. Não como quem admira, mas como quem espera. Aproximei devagar. Não queria assustar. Boa noite, disse. Ela não respondeu. Você quer atravessar? Não ainda. Por quê? Ela levantou o olhar. Havia algo ali que não combina com olhos infantis. Tempo. Velho tempo. Tempo sofrido. Do tipo que não tem brinquedo. Estou esperando a mamãe. Ela vai vir? Vai. Ela sempre vem me buscar. E quanto tempo faz que você está aqui? Ela olhou para o céu, como se a resposta estivesse nas estrelas. Desde que parei de sentir frio. Essa frase me cortou, porque só os mortos não sentem frio no Nilo. Sentei no banco do barco. Qual seu nome? Nefrite. Nome bonito. Era da minha avó. E sua mãe? Como se chama? Aset. Meu coração gelou. Aset era um nome sagrado.
nome de cura, de proteção. Você sabe onde está? Ela pensou. Aqui não é o mundo das pessoas. Por que acha isso? Porque ninguém fala meu nome. E onde a gente? Alguém sempre chama a gente. Fiquei em silêncio. Ela encostou a cabeça nos joelhos. Sabe, barqueiro, antes de dormir, minha mãe me contava histórias. Que tipo? Histórias de rios que escutavam orações, de pássaros que sabiam segredos, de mulheres que viravam nuvens quando choravam demais. Bonitas histórias, sim. Mas ela parou de contar. E aí, eu fui ficando leve. E a casa foi ficando longe. E agora? Agora eu quero escutar de novo. Mas só da voz dela. Esperei. Porque às vezes, o melhor que posso fazer não é atravessar. É aguardar. A criança não tinha medo. Tinha fé. Não fé de templo. Mas a fé teimosa de quem não quer desistir de quem ama. Já levei muita gente pelo Nilo, falei. E eles voltam? Não, nem para dar um tchau. Às vezes, voltam em sonho, ou no cheiro de um pano, ou no som de uma música. Eu não sonho mais, então talvez esteja na hora de partir. Ela segurou a boneca com mais força. E se ela vier depois que eu me for, talvez vocês se encontrem do outro lado. E se não, então você terá deixado um sinal. E ela te seguirá. Nefrite chorou, mas não foi choro de criança. Foi choro de quem já entendeu demais. Eu abaixei, estendi a mão. Quer entrar no barco? Ela hesitou. Depois se levantou. Passos leves, quase não tocava o chão. Sentou-se na beirada. Pode levar minha boneca? Claro. Ela se chama Meru. Nome forte. É o nome da montanha mais alta do mundo, sabia? Agora sei. Comecei a remar. A água parecia mais morna, mais acolhedora. Como se o Nilo também quisesse ninar a menina. No meio do caminho, ela falou. Barqueiro, diga. Você tem filhos? Não. Por quê? Porque eu nasci para levar os filhos dos outros. Ela encostou a cabeça no meu braço. Então, você é um pai do rio. Sorri, mas com dor, porque nunca ouvi nada tão bonito e tão triste ao mesmo tempo. Chegamos à margem norte. Ela não desceu de imediato. O que tem aí? Só o que se espera encontrar. E o que acontece se eu continuar esperando? Talvez sua mãe te encontre. Talvez você encontre a si mesma. Ela sorriu. Desceu. Pisou devagar, como quem não quer assustar o chão. Depois virou-se para mim. Barqueiro? Sim. Se ela perguntar por mim, diga que fui dormir com as estrelas. Direi. E que ela não precisa chorar. Ela saberá. Ela desapareceu entre a neblina, como uma vela que se apaga sozinha. Mas a boneca Meru ficou comigo. Sim. A menina deixou Meru no banco do barco. E eu entendi. Ela deixou um sinal. Hoje a boneca está presa no topo do barco. E cada vez que levam um espírito criança, eles tocam em Meru antes de partir. Como se estivessem dizendo, também estou esperando alguém. E eu os levo. Com cuidado. Com escuta. Com a certeza de que nenhum amor verdadeiro se perde para sempre no Nilo. A madrugada já se arrastava pelo chão quando cheguei à margem sul. O Nilo estava pesado, não por correnteza, mas por alguma presença que ainda não tinha nome. Na beira do cais improvisado estava ele, parado, encapuzado, mãos cruzadas nas costas, roupas escuras, sem símbolo, sem adorno, sem cor. O tipo de homem que parece ocupar pouco espaço, mas quando respira, o ar em volta se curva. Barqueiro, disse ele com voz seca. Sim, quero atravessar. Nome? Não tenho. Todos têm. Eu não mereço o meu. Aquilo me fez apertar o remo com mais força. Não posso levar quem não se apresenta.
Ele permaneceu em silêncio, mas o Nilo gemeu. Um som grave, quase inaudível, como o ranger de um segredo velho. Já fui alguém, disse ele depois de um tempo. E agora? Agora sou o resto. Pela primeira vez, deixei de perguntar e deixei que o barco decidisse. Entre, falei. Ele entrou e o casco afundou mais do que o normal. Mesmo com o corpo leve, o peso da culpa empurrou a madeira. No silêncio da travessia, o homem não olhava para os lados, só para dentro. Era como se seu espírito estivesse enrolado em espinhos. E cada lembrança fosse um corte. Você já matou alguém, barqueiro? A pergunta veio como pedra. Já matei o tempo, respondi. Só isso? Já matei palavras que não devia ter dito. Ele ficou quieto. Eu matei, com as mãos, e o ar ficou mais denso. Eu bati, até que parassem de respirar. Fechei os olhos, e depois fui dormir. As margens sumiram. O céu escureceu. Era como se o próprio Nilo recusasse a travessia. E agora? Perguntei. Agora quero atravessar. Para onde não exista o som do que fiz. E acha que existe esse lugar? Ele não respondeu, mas seus ombros caíram, como quem carregava um altar sem oferenda. Você era soldado? Não. Sacerdote? Não. Pai? Silêncio. Depois, pior. O que seria pior? Fui chefe de uma casa onde todos me obedeciam, por medo. O remo parou no meio do trajeto. O barco não andava. Não posso continuar, falei. Por quê? Porque quem não aceita o próprio nome não pode cruzar nenhum rio. E o que faço então? Lembre. Do quê? Do momento em que você deixou de ser só dor. Ele fechou os olhos. A respiração se alterou. E então, algo mudou no ar. Havia uma mulher. Quem? Uma escrava que lavava o pátio. E, um dia ela me olhou e não baixou os olhos. E o que fez? Nada. E o que sentiu? Medo. De quê? De ser visto por dentro. Ele chorou. Baixo, sem som. Como se as lágrimas escorressem direto da alma. Como ela se chamava? Nura. E você? Silêncio. Mais longo do que o Nilo. Até que, por fim, ele disse. Meu nome era Bacari. E o barco afundou um pouco menos. Diga outra vez, pedi. Bacari. E o remo fluiu. Como se o rio, enfim, aceitasse a travessia. Você acha que ela me perdoaria? A questão não é essa. Então qual? Você se perdoaria? Ele encarou o reflexo da água. Mas ali não havia rosto. Só vulto, sombra, espuma. Eu quero esquecer. Ninguém esquece de verdade. Então o que faço? Aprenda a carregar sem esconder. Chegamos à margem norte. Bacari não se moveu. E se lá também não tiver paz, então crie uma. Como? Dando nome aos seus fantasmas. Mesmo que eles me odeiem. Principalmente se te odiarem. Ele desceu. Pela primeira vez, seus pés fizeram barulho na madeira. Era como se o Nilo, mesmo relutante, o reconhecesse. No momento que pisou na margem, o ar soprou uma única palavra. Nura. Ele virou o rosto, quase sorriu e desapareceu. No fundo do barco, algo ficou. Um colar de contas quebrado, sem valor, mas com cheiro de jasmim. Hoje, ele está pendurado no mastro. E toda vez que o vento passa por ele, sopra como se fosse um nome que não pode mais ser esquecido. Alguns passageiros carregam silêncio, outros sombra, outros ainda carregam memória. Mas há um tipo raro, muito raro, que carrega a gente mesmo. Gente que a gente deixou para trás. Gente que a gente quis esquecer ou que nos feriu tão fundo
que o nome ainda arde quando alguém repete. E naquela noite, o nome ardeu. Cheguei à margem sul. A lua estava minguante, como se também quisesse se esconder. E lá estava ele, sentado num tronco seco, mãos nos joelhos, cabeça abaixada. Mas eu conheci o jeito, o modo de respirar, o contorno do silêncio. Eu conheci antes mesmo dele levantar o rosto. Você demorou, barqueiro, disse ele. Nem sabia que viria. Eu também não. Nome? Ele hesitou. Depois disse: Menkeper. O nome atravessou meu peito como lâmina velha. Sim, Menkeper. O menino que dividiu o pão comigo, que pescou ao meu lado, que riu das mesmas bobagens sob o mesmo sol. O mesmo Menkeper que me traiu. Achei que você tivesse morrido há anos. Falei. Morri. Mas só agora cheguei aqui. O que o segurou? Vergonha. E medo de você. Não falei nada. Apontei para o barco. Ele entrou, mas não olhou para mim. Sentou-se no fundo, como quem não queria perturbar nem a madeira. Comecei a remar, mas meu peito remava por dentro também, porque a mão pode se acostumar ao peso do remo, mas o coração nunca se acostuma com o peso da mágoa. Sabe o que mais doeu? Perguntei. Não, não foi o roubo, nem a mentira, nem a emboscada. Então, o quê? Foi o silêncio. O jeito como você foi embora, sem dizer nada. Ele abaixou ainda mais a cabeça. Eu achei que, se não falasse, doeria menos. Doeu mais. O Nilo escureceu. As estrelas sumiram, como se o céu não quisesse ouvir. Por que veio agora? Porque meus pés não tocavam chão, e minhas mãos já não seguravam nada. E toda vez que sonhava, era com você, na outra margem. Eu quase morri naquele dia, Menkeper. Eu sei. Você me deixou. Eu sei. Por quê? Porque queriam me matar também. E me prometeram vida, se eu te entregasse. E entregou. Sim. Silêncio. Mas não aquele silêncio de passagem. Era o silêncio de algo quebrado. E ainda estilhaçando. E valeu a pena. Ele respondeu sem hesitar. Não. E por que não voltou? Porque não achei que fosse merecer. Nem seu olhar. Nem sua palavra. Nem o seu barco. E agora? Ele respirou fundo. Agora, se você me deixar, quero ir. Não para ser perdoado, mas para que pelo menos meu nome não fique em silêncio. O remo desacelerou. As margens começaram a surgir. E meu coração sangrava de lembrança. Do menino que pulava no rio ao meu lado. Do amigo que jurou nunca mentir. Do irmão que a vida me deu. E depois tirou. Menkeper. Ele me olhou pela primeira vez. Os olhos não tinham cor, mas tinham peso. Eu não sei se te perdoo, falei. Ele assentiu. Nem vim pedir isso. Mas eu sei de uma coisa. Qual? Você ainda carrega a dor. E isso é mais do que muitos que eu levei. Ele sorriu, mas o sorriso não chegou ao rosto. Ficou preso na garganta. Desça, falei. Obrigado por me deixar cruzar. Não é só minha decisão. É de quem, então? Do rio, da memória e da coragem de aparecer com o nome verdadeiro. Ele caminhou até a beirada. Barqueiro. Sim, eu sonhei com esse momento por anos. Mas agora que chegou, acho que só queria dizer que você foi o melhor pedaço da minha vida. E foi embora. Sem rastro, sem luz. Só o som da água, acalmando, enfim. Fiquei sozinho no barco, mas senti como se houvesse alguém ali ainda. E no banco onde ele sentou, achei uma pedra, simples, com 2 nomes riscados a carvão. Menkeper e o irmão do rio. Guardei a pedra. Hoje ela está amarrada no casco, e toda vez que remo, ela bate levemente, como se lembrasse
que a dor pode atravessar também. Aquela noite começou com vento, não forte, não impiedoso, mas um vento que parecia querer empurrar o tempo para trás. As palmeiras dançavam devagar. A água do Nilo balançava como quem não queria dormir. E eu sentia que viria alguém leve, leve demais, e que, por isso mesmo, seria pesada. Encostei o barco na margem sul. Não vi ninguém. A princípio, achei que fosse engano do vento, mas então, a brisa mudou de direção, e junto com ela, o perfume, um cheiro que não era de flor, era de tinta, de pedra molhada, de algo que queria desaparecer. Ela surgiu do escuro, passos firmes, olhar direto, rosto coberto com um véu fino. "Você é o barqueiro?" perguntou. "Sou. Pode me levar?" "Posso. Preciso pagar." "Todos pagam, mas nem sempre com moeda." Ela assentiu e entrou no barco. Sentou-se à frente, de costas para mim. Não olhou para os lados, nem para a água, nem para o céu. "Nome?" perguntei. "Você precisa mesmo saber?" "Preciso. Mesmo que eu não queira ser lembrada. Ainda assim." Ela respirou fundo. Meu nome era Amunet. Bonito nome. Nem tanto. Já causou muita dor. Remei devagar, porque o ar ao redor dela era sensível, como o papel de papiro molhado. Qualquer movimento brusco rasgava. "Amunet, você sabe onde está indo?" "Sei. E aceita. Mais do que isso. Quero desaparecer." Essa frase me parou. Por quê? Porque lembrança é corrente. E eu quero ser livre. Alguém te espera do outro lado? Ninguém. E deste lado? Talvez. Mas espero que não. Você fugiu? Não. Me escondi. De mim. Do amor que feri. Da vida que não segurei. O remo raspou o fundo do rio. A água pareceu entender. Acolher. "Um dia amei", disse ela. Com tudo o que tinha. Com todas as palavras, todos os dedos, todo o coração. E o que aconteceu? Amei errado. Amei mais do que me amaram. E na tentativa de segurar, quebrei. Silêncio. Silêncio bom. Silêncio que não exige resposta. Só escuta. Tive uma filha. Onde ela está? No mundo. Crescendo. Talvez me odiando. Por quê? Porque eu parti. Não porque quis, mas porque não sabia ficar. Essa frase me acertou como pedra. "Você se arrepende?" Ela virou o rosto. "Eu me apago todos os dias. Um pouco por vez. Pra quê, se ela lembrar de mim? Doa menos." O barco tremia levemente, como se o próprio Nilo quisesse abraçá-la, ou dizer: "Ainda há tempo. Quer que eu leve uma mensagem?" Não, nem uma palavra. Se eu dissesse algo, ela prenderia essa dor por mais anos. Prefiro que pense que foi um sonho ruim, que passou. "Você acredita em redenção?" Ela sorriu, mas o sorriso era vago, distante. "Acredito no esquecimento, que é uma forma de paz." A margem norte apareceu. Ela se levantou. "Barqueiro, posso pedir algo?" "Sim. Se algum dia ela aparecer aqui, não diga que me viu. Mesmo que ela chore, principalmente se ela chorar. Mas e se ela precisar de um nome? Dê outro. Diga que eu fui vento, brisa, que passei e fui embora." Ela desceu, sem olhar para trás, sem nomear o que deixou, mas antes de desaparecer, tirou um colar de contas azuis do pescoço. Achei que teria coragem de jogar no rio, mas não tive. Fique com ele. E sumiu. Hoje o colar está preso no banco da frente, e ninguém senta ali. Os que tentam, logo mudam de lugar, como se algo invisível dissesse: "Esse espaço é de quem foi embora sem querer ser encontrado."
E às vezes, quando o vento passa forte, ouço uma risada leve, de mulher. Não sei se é memória ou o Nilo me dizendo: alguns nomes não querem ser lembrados, mas nunca serão esquecidos. Era o tipo de noite que arrepia até o casco do barco. O Nilo estava morno, mas o ar, gelado. As palmeiras não se moviam, nem o grilo, nem o tempo. Só o rio, pulsando, como se carregasse algo que não queria mais guardar. Quando cheguei à margem sul, ele já estava lá, sentado em posição de meditação, cabeça erguida, olhos fechados, como se escutasse o universo respirando. Mas ele não rezava, nem esperava. Ele ouvia, e quando me aproximei, seus lábios se moveram. Shh, agora não. Ele chegou. Boa noite, disse. Ele abriu os olhos. Ela disse que você viria. Quem? A voz. Qual voz? Uma das muitas. Abaixei o remo. Quer atravessar? Quero, mas não por mim. Então por quem? Por todos os que falam em mim. Essa frase me cortou como lâmina torta. Nome, Nekeb. Você sabe que está morto? Sim. Mas carrego outros que ainda não sabem. Entrei no barco. Ele veio devagar, olhando para o chão como se cada passo doísse. Sentou-se no centro, cruzou as pernas e começou a sussurrar. Não para mim, mas para eles. Eles nunca param, barqueiro. Quem? As vozes. O que dizem? Coisas que não ousaram dizer em vida. Confissões, desejos, medos. Nomes que esqueceram de sussurrar na última noite viva. E por que falam com você? Ele me olhou. Porque eu escuto. E porque eu não durmo desde que morri. O remo quase escapou da minha mão. Você não dorme? Como poderia? Com tantos gritando por dentro. E você quer se livrar delas? Não. Só quero levá-las até onde possam descansar. E esse lugar é a margem, a neblina, o ponto onde o rio toca o que é além. Continuei remando, mas a água fazia barulhos que nunca ouvi antes. Borbulhos, estalos, sons de palavras que não tinham língua. Barqueiro. Sim, eles querem que eu diga algo a você. O quê? Ele olhou no fundo dos meus olhos, mas a voz mudou, mais grave, mais arrastada. Você carrega demais. O quê? Há nomes no seu remo que não são seus. Senti o sangue gelar, porque sim, era verdade. Carrego lembranças que nunca vivi. Carrego pecados dos outros. Carrego histórias que nunca pedi para saber. E o que faço? A voz respondeu, ainda usando o corpo dele. Continue, mas saiba o peso. Depois ele caiu para trás, como se tivesse desmaiado, mas estava acordado. Acontece muito. Sim, eles falam. Depois dormem em mim. E você nunca quis se calar. Já tentei. E uma voz disse: se você se calar, outro ouvirá. Então aceitei. Chegamos perto da margem. O nevoeiro ali era mais denso, mais branco, mais cheio. Aqui. Sim. Eles vão sair de você. Não todos, mas os que esperavam. Sim. Ele se levantou, abriu os braços e disse algo em uma língua que o vento pareceu entender. E então, o ar tremeu e dezenas de sombras leves saíram de seu corpo. Crianças, velhos, mulheres com vasos quebrados, homens com cordas no pescoço, todos saindo de dentro dele. Em silêncio, as sombras pisaram na margem e sumiram como fumaça ao sol. Ele caiu de joelhos. E agora? Agora está mais leve? Não. Então por quê? Porque sempre haverá outras. Ele olhou para mim, cansado, mas com um brilho diferente. Obrigado, barqueiro. Pelo quê? Por ser outro que escuta. Ele desceu, mas antes de ir, tirou um amuleto do pescoço. É para proteger dos gritos. Eles funcionam? Não.
Mas lembram que você tentou. Guardei o amuleto. Hoje ele fica preso na proa. E quando o vento bate, ele faz um som agudo, como se alguém gritasse bem de longe, ou bem de dentro. E toda vez que ouço, me lembro. Alguns mortos ainda falam. E nós ainda precisamos escutar. A noite chegou como seda preta, sem pressa, sem aviso, como quem já sabe o caminho. O Nilo estava calmo, calmo demais. E quando o rio se aquieta nesse grau de silêncio, é porque algo grande vai atravessar. A margem sul estava vazia. Pelo menos era o que parecia. Mas então, a luz da lua bateu numa pedra. E o reflexo me enganou. Não era pedra. Era ouro. Ou algo que tentou ser ouro um dia. E foi assim que vi ela. De pé. Imóvel. Com a cabeça erguida como se falasse com as estrelas. Usava um colar de ametistas. Braços enfeitados. Vestido rasgado. Mas ainda com a postura de realeza. Você é o barqueiro, ela disse. A voz era limpa. Clara. Mas do tipo que já aprendeu a gritar sem fazer barulho. Sim. Leve-me. Nome. Nefertari. Nefertari, como a rainha. Ela riu. Mas o riso era triste. Como a escrava. Entre. Ela pisou no barco como quem pisa no próprio destino. Com firmeza. Com resignação. Mas também com algo quebrado por dentro. Sabe, barqueiro, dizem que morri em seda. Mas morri foi em farrapos. E por que a seda? Porque era mais aceitável, mais bonito nos contos. E você deixou? Deixei. Porque a dor já tinha me feito calar tantas vezes que achei que mais uma não faria diferença. O remo deslizou suave, mas a noite ouvia e o vento perguntava. Fui concubina, mas me chamavam de rainha para não manchar a história do homem. Quem? O faraó. Você o amava? Ela não respondeu. Ele te amava. Só quando me via imóvel. Essa frase me cortou. Mas sabe o que é pior? Ela disse. O quê? Eu quis acreditar. Quis tanto ser lembrada como rainha, que me esqueci de viver como mulher. E agora? Agora, quero que esqueçam meu nome. Por quê? Porque meu nome carrega mentira, mas meu espírito carrega verdade. Ela tirou o colar. Isso não me pertence. Foi dado, mas não escolhido. Porque guardou até agora. Porque era tudo o que restava. E agora? Agora, quero atravessar. Sem nada. O Nilo pareceu respeitar. As ondas se abriram mais fáceis, como se, ao largar o peso, ela se tornasse mais leve que o próprio rio. Nefertari, sim. Se pudesse voltar, o que faria diferente? Ela olhou o céu. Teria fugido antes do primeiro beijo. Teria dançado mais no mercado. Teria feito pão com as mãos. E teria amado um homem pobre com alma livre. Você foi livre. Ela sorriu. Só nos sonhos. E às vezes, nem neles. Chegamos à margem norte. Ela hesitou. Não sei se sou digna. De quê? De travessia. De esquecimento. De renascimento. Quem decide isso? O rio. E o rio te acolheu. Ela chorou, mas em silêncio. Como se cada lágrima pedisse desculpas por cair. Barqueiro. Sim. Posso te pedir uma última coisa? Claro. Diga a quem perguntar que Nefertari não foi rainha. Foi viva, com todas as dores e todos os desejos que lhe negaram. Ela desceu e antes de sumir na neblina, olhou para trás. Obrigada por não me chamar de Alteza. E sumiu no banco onde ela sentou. Deixei o colar de ametistas. Ninguém mais toca. Ninguém tenta tirar. E quando o barco balança, ele canta. Não como joia, mas como cicatriz. E toda vez que escuto o som, lembro, nem toda a realeza brilha.
Mas toda dor merece travessia. Nem toda alma que chega ao meu barco parece ter morrido recentemente. Algumas têm o cheiro do tempo que parou, ou que se arrastou por séculos, sem pressa, sem propósito. Naquela noite, o Nilo parecia parado, não por falta de correnteza, mas por respeito, como se ele também soubesse que alguém antigo demais estava prestes a cruzar. Na margem sul, um homem alto, muito alto, envergado não pela idade do corpo, mas pela idade da alma. Usava roupas simples, mas o olhar era antigo como pedra de templo, antigo como as primeiras palavras que o homem tentou gravar no barro. "Você é o barqueiro?" ele perguntou. A voz ecoava, como se saísse de uma caverna dentro dele. "Sou. Vim tarde. O Nilo não tem relógio." Ele sorriu, mas não com alegria. "Ainda bem, porque eu esperei tempo demais para morrer. Nome? Não importa mais. Importa para mim. Já fui muitos, mas se precisar chamar, me chame de Senemute." O nome pesou no ar. Senemute. Eu já ouvira esse nome, mas não em histórias comuns. Era nome de lenda, de alguém que servira a faraós, depois sumira, sem envelhecer, sem morrer. "Entre", falei. Ele subiu no barco como quem pisa no próprio túmulo, mas havia calma. A calma de quem esperou tanto, que já não teme o fim. "Então, você nunca morreu?" "Até ontem." "Como?" "Decidi parar de fugir." "De quê?" "Da morte." "E por que fugia?" "Porque fui condenado a guardar um segredo." O remo cortava a água com facilidade, mas o céu estava estranho, sem estrelas, como se todas se escondessem dele. Eu vi civilizações nascerem e caírem, vi reis virarem pó, vi deuses novos sendo criados para substituir os antigos. "E você?" Continuei. "Sempre igual?" "Não. O tempo muda a alma, até a que não morre." "E o segredo?" Ele respirou fundo. "Está gravado na minha pele, mas ninguém mais sabe ler." "Pode contar?" "Não, porque ele não pertence a este mundo. E o que não pertence não deve ser dito." Silêncio, mas não de vazio. Silêncio de aviso. "E por que agora?" "Porque vi demais. E viver demais é pior que morrer." "E o que espera do outro lado?" "Esquecimento, mesmo com tanto que viu. Principalmente por isso." Ele tirou do bolso um anel, simples, mas o símbolo era de um deus esquecido. Usei isso por séculos. Me lembrava quem eu era, quando já nem sabia meu rosto. "Vai levá-lo?" "Não." "Por quê?" "Porque quero chegar, nu de passado." A água escureceu. O Nilo reconhecia aquele tipo. Os que não vêm pedir, nem chorar, mas os que vêm devolver. "Você amou alguém?" Ele pensou, por um breve instante. "Sim. Mas o amor exige finitude. E eu era eterno demais para caber em alguém. E agora? Agora quero me apagar, como uma palavra mal escrita em papiro molhado." Chegamos à margem. Ele não desceu. "Barqueiro, diga, não guarde meu nome." "Não. Esqueça que me viu." "Por quê?" "Porque lembrar de mim é me manter preso." Ele tocou a borda do barco e sumiu, sem levantar névoa, sem luz, sem cheiro. Só ficou o anel. Hoje ele está preso num cordão de palha. E às vezes ele aquece, como se dissesse: "Ainda não fui totalmente esquecido." E eu respeito, mas nunca digo seu nome em voz alta, porque ele pediu e porque nem todo segredo merece eco.